dança. Vamos! Vamos fazer assim. Joga a mãozinha pro céu e bate na palma da mão, na palma da mão. Tá lindo, tá lindo. Eu quero ouvir. Tenho muito gado no parceiro, bolso cheio de dinheiro. Quem foi que chegou? Quando aqui eu tenho uma Hilux, uma Maroc e uma Pajero. Quem foi que chegou? Sabe já, sabe já. Olha que eu moro na cidade, mas o fim de semana vou pra minha fazenda fazer aquela farra. Comigo a mulherada só no tipo paniquete. Vai rolar o uísque, cerveja bem gelada. Paredão ligado, as minas dessa até embaixo. Mandei matar um boi pra fazer aquele churrasco. Aqui é só sossego, é só tranquilidade. Eu sou o fazendeiro que mora na cidade. Tenho muito gado no pasto e no bolso cheio de dinheiro. Quem foi que chegou? Eu tenho uma Hilux, uma Maroc e uma Pajero. Quem foi que chegou? Tenho muito gado no pasto e no bolso cheio de dinheiro. Quem foi que chegou? Eu tenho uma Hilux, uma Maroc e uma Pajero. Quem foi que chegou? Olha que eu moro na cidade, mas o fim de semana vou pra minha fazenda fazer aquela farra. Convido a mulherada só do tipo paniquete. Vai rolar um uísque, cerveja bem gelada. O paredão ligado, as minas dessa até embaixo. Mandei matar um boi pra fazer aquele churrasco. Aqui é só sossego, é só tranquilidade. Eu sou um fazendeiro, eu quero ouvir. Quem foi que chegou, meu povo? Tenho muito gado no pasto e o doce de dinheiro. Quem foi que chegou? Eu tenho uma Hilux, uma Maroc e uma Pajero. Mas quem foi que chegou? Tenho muito gado no pasto e o doce de dinheiro. Olha que eu tenho uma Hilux, uma Maroc e uma Pajero. Quem foi que chegou?